E aí, show, 5 segredos que eu guardo comigo para poder abrir o canto de qualquer trinca-ferro. 5 segredos que eu guardo comigo e abre o canto de qualquer trinca-ferro. Se você estiver vendo esse vídeo agora, às 19 horas, eu quero que você preste bastante atenção em tudo que eu vou falar aqui, porque o que eu vou trazer para você vai te ajudar de alguma forma e eu espero que tenha resultado. O melhor é ter resultado. E quero também pedir, antes de começar esse vídeo, como sempre, que se você puder se inscrever no canal, deixar um like, compartilhar, acionar o sininho de notificações, vai ser muito importante, porque o crescimento do canal depende disso. E a gente conta com você para poder estar participando desse vídeo. Pega papel e caneta, fica aí quietinho no seu canto e começa a anotar tudo que a gente for falar aqui que você achar que é importante. Com certeza, esse manejo vai ajudar o seu trinca-ferro a abrir o canto de uma vez por todas. Bom, rapaziada, nesse vídeo eu disse para você que eu vou trazer 5 segredos que vão abrir o canto do seu trinca-ferro. O primeiro segredo que eu quero trazer para você é um segredo que eu guardo comigo e eu já contei aqui, já não é mais segredo, mas tem muita gente que não sabe. Toda vez quando eu queria que meu trinca-ferro abrisse o canto, eu botava ele encapado dentro do meu quarto. Sim, ao ele começar a cantar, eu já tirava a capa, mesmo espantado, mesmo arisco, e já levava ele para um ponto. Todo dia ele amanhecia cantando dentro do meu quarto. Eu ficava muito feliz, e tinha vezes que eu não acreditava. Eu ficava assim pelo buraquinho do cobertor, e essa hora aí tem a gente que... A gente até pensa que o bicho está vendo a gente. Porque quando a gente acorda, que a gente escuta, pensa ter ouvido, o bicho parece que ele, do nada, vê a gente e para de cantar. O segundo segredo que eu quero trazer para você é a alimentação. Tem muita gente que dá, por exemplo, pepino, aí amanhã quer dar o resto do pepino. Não. O legal do trinca-ferro é você trazer uma variante. Isso ajuda bastante, principalmente dentro do manejo. Por exemplo, maçã e pimenta. Maçã e pimentão. Pimentão e pimenta. Milho verde e pimentão. Milho verde e pimenta. Você pode fazer na sua casa que dá muito certo. Trinca-ferro até muda o comportamento. Eu usava isso muito quando eu criava mansarrão. E eu posso falar para você que eu tinha 100% de garantia na hora que eu ia fazer o manejo do meu pássaro. O terceiro segredo que eu quero trazer para você é a água que o pássaro bebe. Gente, bebedor não pode amanhecer com água pela metade. Bebedor não pode amanhecer sujo e bebedor não pode dormir sem água. Gente, o quanto de amigos que eu vejo da mesma água o dia inteiro, depois do bebedor ter virado de uma noite para o outro dia, soca aquela água pouquinha no bebedor, meu amigo, passarinho nenhum canta bebendo uma água ruim, azeda, com gosto, ainda mais que eles gostam de colocar ração dentro do bebedouro, na maioria das vezes. Passarinho aí não abre canto. Passarinho que não bebe água fresca, meu amigo, não abre o canto. Já diz o ditado, passarinho que quer tomar água fresca tem que acordar cedo. O quarto segredo, que sem dúvida eu guardo comigo e faz toda a diferença, é o destrava canto. Sim, mas tem gente que não sabe fazer. Sempre quando eu vou fazer o destrava-canto com o meu trinca-ferro, eu deixo ele com a metade da capa colocada. Como assim? A metade. Eu puxo a capa até a metade, não desço ela toda, ligo o celular a pelo menos 5 metros de distância e deixo tocando. Você vai ver que seu trinca-ferro, ele começa a olhar por baixo, ele já começa a ficar diferente, ele já começa a ficar pulão, ele já começa a pular de um lado para o outro, o bicho fica sinistro. Posso falar uma coisa para vocês? É o que funciona, porque é o que vai deixando o trinca-ferro quente. E por que a capa? Porque ele não vê, ele não acha, ele fica caçando e não acha. O ruim é quando você bota na televisão e ele está vendo. O ruim é quando você bota o celular de cara e ele está vendo. Aí, meu amigo, aí o negócio pega. Porque se o passarinho correr para o que está na televisão, ou se ele correr para o que está cantando no celular, ele não vai querer levantar para nenhum, entendeu?
A ousadia é a distância, e a distância é o grande segredo. Você nunca vai pegar um trinca-ferro e vai botar coladinho com um que você nunca viu. Você bota de longe. O grande segredo é a distância. E o quinto segredo que eu guardo comigo, que abre o canto do trinca-ferro, é saber a hora de botar no voador. Tem muita gente que não sabe a hora de botar no voador. Nenhum trinca-ferro, depois que termina a muda, ele vai para o voador. Não. Ele continua na gaiola, não tem nada a ver dele passar pelo menos 2 dias dentro do voador, não tem nada a ver, isso aí não tem nada a ver. O negócio é quando ele fica dentro do voador, faz a muda dentro do voador, e quando ele passa para a gaiola, ele se torna um passarinho espantado. Sim, tem muito amigo meu que fala, JH, eu não estou reconhecendo o meu trinca-ferro. Ele era de um jeito, agora está de outro. Por que que isso acontece? Porque quando o trinca-ferro está fazendo muda, por que que a gente bota na gaiola? A gente bota na gaiola pela facilidade que tem de limpar, que tem de organizar, que tem de levar para um lado e para o outro. A logística de trabalho é totalmente diferente, muito mais fácil, rápido, prática e dinâmica. Passarinho se acostuma com você e passa a abrir o canto diante de você. Eu não quero pássaro para cantar lá no prego. Eu quero pássaro que canta perto de mim. Eu quero pássaro que canta de gaiola na mão. Cantar no prego, cantar lá longe, é fácil. O negócio é cantar de gaiola na mão. Então, se o seu trinca-ferro está fazendo a muda na gaiola, deixa ele fazer a muda na gaiola. Se ele estiver fazendo a muda no voador, já complica. O meu segredo aqui é o seguinte: nunca deixar o trinca-ferro fazer muda em voador. Deixa fazer na gaiola, que você vai ter um espaço terrível para fazer a movimentação desse pássaro, e eu tenho certeza que rapidamente ele abre o canto. Gostou? Foi simples assim e ajuda bastante com aquilo que você tem nas suas mãos. Paciência é tudo.